Tudo certo por aí ou não? E ó, quem ficou pronto? Falei para vocês aí que a gente ia estar tá gravando esse vídeo para vocês Explicando tudinho que a gente fez nesse BH E quanto custou, se realmente compensa fazer uma modificação dessa Então não perde esse vídeo que vocês vão ver tudo que a gente fez E quanto custou E se é útil fazer isso ou não Os pós e os contras Bora pro vídeo Pessoal, tá aí a máquina. A máquina ficou pronta. Tá, as modificações que tinham para ser feitas foram feitas, né? Então vamos é, especificar o que, que foi feito aqui para vocês, né? Desde o início, né? Então, quando ele chegou, ele era todo amarelo, né? Que é a cor padrão da Valtra. É um BH194 Tech e vocês né? podem ver que a gente já mudou o adesivo dele para 234, tá? Que a gente vai falar daqui a pouco. Então, Pessoal, a gente fez a plotagem dele, né? Toda a plotagem, tanto do capu aqui, as partes que tem para plotar, é, é o capu na verdade, né? E o teto lá e as colunas traseiras, tá? O restante já era preto, né? Os paralamas aqui são pretos, ali o paralama era preto e tinha aquele detalhe em amarelo que muitos de vocês queriam que ou colocasse cromado ou que que plotasse ele também de fibra de carbono, né? Ou que tirasse, pintasse de preto, também poderia ficar legal. Mas vocês vê que ficou legal também, né? Esse detalhe amarelo, juntamente com essa parte da frente aqui, que ficou esse detalhezinho aqui, tá? Então, se você olhar aqui, ó, de lateral, ó, ficou dois detalhizinhos amarelo para lembrar da marca, né? Que é a Valtra. E a Valtra tem o único trator que eles têm hoje nessa cor preta. É o, o série S, né? Então, assim, hoje a gente tem o BH aqui, mas foi feito e é uma plotagem, tá? Dá para ser feito pintura se quiser também. Só que se caso você enjoar, você pode tirar essa plotagem e trocar por outra, né? No caso, a gente fez em fibra de carbono, ó, como vocês podem ver, no sol fica bem evidente. E uma coisa que é legal, a pessoal. A plotagem, né? Vamos começar falando da plotagem. A plotagem é, um, é uma. É uma proteção para pintura, né? Então assim, você vai trabalhar com ele desse jeito, pode ser que com o tempo ela vá soltando, porque é um adesivo, né? E nesse meio tempo, até ela soltar, ela vai proteger a pintura tanto do sol, da chuva e também de galhos, de riscos, né, que possa estar tá acontecendo, alguma coisa que você possa encostar no trator. Então isso aqui não é só beleza, tá? A plotagem tem vários, vários tipos de materiais que você pode estar tá plotando Tanto esse de fibra de carbono como o preto fosco Tem o preto que é lixa, né? Que é mais áspero Tem o PPF também que você pode deixar na cor original E aí é uma película transparente Isso tudo vai proteger a pintura original do trator, tá? Então é uma coisa interessante se fazer Não ficou caro, tá? A plotagem ficou... Acho que dois mil e... R$ reais mais ou menos, para fazer toda a plotagem dele, o teto, as colunas, né? Os adesivos também já estão incluídos, que é a mesma pessoa que plota já faz, então fez o adesivo novo, fez aquela edição especial que a gente vai falar daqui a pouquinho também. Então a plotagem, pessoal, isso aí que vocês estão vendo, né? Ela é, é uma proteção para pintura, né? E além de deixar mais bonito. Então, essa plotagem completa aí, né? tanto do capu como do teto e das colunas, mais o insufilme e mais os adesivos ficou em 3,5 tá? Então, R$ 3.500 para fazer né? insufilme espelhado HP, que também é outra proteção muito boa para o operador. Né? E o trator também fica muito bonito, como vocês estão vendo, né? os vidros ficam espelhados. E para ver lá dentro, pessoal, só se tiver muito, só se o sol tiver em cima, sabe? Porque se tiver batendo, refletindo assim, você não enxerga lá nada lá dentro do jeito que vocês estão vendo isso aí. O filme ó. hoje, né? É, inclusive foi feita essa plotagem, isso filme lá na casa do filme, que é de um grande amigo meu aqui desde a infância, né? Desde os 12 anos a gente se conhece. Eu estou com 38 anos e ele que fez essa plotagem. Então assim, isso filme hoje, ele varia muito do material que você vai utilizar, tá? E a plotagem também. A plotagem é toda 3M, tá? E o insufilme eu peguei uma marca um pouquinho menor, que tem garantia só de 4 anos, né? Porque às vezes a gente possa enjoar e querer trocar mais pra frente. E aí ele fica um pouco mais barato, tá? Mas o insufilme é em torno de 1.200 reais aí. A dois mil, 3 mil reais, dependendo da marca que você for colocar e da durabilidade do produto. A grande tá? modificação que a gente fez né? depois da plotagem, vamos por ordem, né? A primeira que foi feita foi feita a plotagem isso o filme. Foi a troca dos pneus, né? Então a gente trocou os pneus, a Treleborg mandou esses pneus pra gente. Né? A base de troca nos outros que a gente tinha. Então, assim, não foi totalmente de graça, mas eles fizeram uma condição super especial que se, se for ver foi a, simplesmente a base de troca eles pegaram os que tinha aqui né e mandaram esses aqui para gente para a gente experimentar a máxima tecnologia que eles têm hoje no caso do pneu traseiro ali que é o VF tá que é Very Flexion né é o TM 1060 e são pneus radiais né que tem muito menos compactação de solo e muito mais aderência né, com o terreno Fazendo até que você consiga economizar combustível se você souber trabalhar legal com o equipamento. Na frente, pessoal, a gente tem um TM800, que é o mesmo pneu que a gente tem no T, tá? No nosso T280 é o TM800 na dianteira e na traseira. Aqui a gente tá com o TM1060 na traseira e TM800 na dianteira. Em pneus, hoje a Trelleborg é líder né, mundial né, em tecnologia. De, de pneus tá, então, assim, se você pensar em pneus agrícolas, é Trelleborg. Tá, você vai trabalhar, vai estar tá, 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 trabalhando com o máximo que você pode é, querer no meio agrícola com os pneus da Trelleborg. Tá, só tem eu acho que mais uma marca só que se equipara a Trelleborg, mas a Trelleborg hoje ela tá no nível máximo de pneus agrícolas que você. Possa ter no mercado disponível, tá? Principalmente a, a essa tecnologia VF aqui, que é o top de Além linha. Além das tecnologias, né? Que a gente fala assim: como que pode ter tecnologia num pneu desse, né? Mas a gente tem um sistema de auto limpeza dos pneus com essas fissuras aqui, né? essas dobras. né A gente tem os talão, né os cravos bem espessos também, que dão um pega maior, uma durabilidade para o pneu. A gente tem um material né mais resistente. Um pneu desse aqui dura 10, 15 anos se você souber trabalhar com ele, né? Então por isso que às vezes um pneu você acha que é caro. Ah, vou pagar, sei lá, 20, 25 mil reais num pneu desse. Mas ele vai durar 15 anos, né? Se você souber trabalhar não acertar toco, não for trabalhar, né? Num lugar onde tenha muita pedra também, aí logicamente que vai ter o desgaste dependendo do serviço que você está fazendo. Muita gente não sabe calcular isso, tá, pessoal? Não sabe falar: ah, você tá falando isso porque a Trelleborg, porque a Trelleborg é a patrocinadora sua. Pessoal, trabalhe com o melhor que tem no mercado. Por quê? Porque você economiza dinheiro trabalhando com o que é melhor. Aí você vai falar assim, mas como que eu economizo dinheiro? Você economiza porque dura muito mais, você não te incomoda, você trabalha mais tranquilo, você não tem que ficar parando toda hora, você está no meio da sua colheita, no meio do seu plantio, você colocou um pneu capeta aqui, ou você colocou qualquer outra coisa paralela, ela vai te incomodar 10, 15, 20 vezes e você vai. Você não está fazendo a conta, mas você vai perder dinheiro nesse tempo que você está perdendo parando para real reajustar o seu equipamento, né, para arrumar o que está quebrando o tempo inteiro porque você optou pelo mais barato, tá? Então assim, se tem hoje é, uma categoria de pneus, de tratores, de, de implementos que é um pouco mais caro, é porque eles entregam mais, tá? Você tem mais confiança em trabalhar com esse tipo de, de, de equipamento. Eles vão fazer você parar menos vezes e parar menos vezes na agricultura é mais acerto. Bom. Pneus dianteiros e traseiros, tá? Então, assim, já falei o preço da plotagem isso filme pra vocês, ficou em 3,5, né? Pneus dianteiros e traseiros, tá? Se você for comprar hoje à parte, vai estar tá girando em torno de 80 a 85 mil reais, tá? Esse jogo de pneu. Se você não tiver os seus para vender, né? Se você pedir. É... Fora, né? For comprar numa revenda, vai estar tá em torno disso daí de 80 a 85 mil reais. Esse jogo de pneu tá. Então, assim, não é uma coisa barata que nem eu falei para vocês, mas dura 10, 15 anos aí, tá? Dependendo da sua utilização, além dos pneus, pessoal. A gente tem as rodas que teve que trocar, né? Porque o BH ele vem com rodado 26 na dianteira e 32 na traseira, tá? Então, assim, esses pneus. Ele é 38 e 28, tá? Então, eu tive que também fazer a base de troca, as rodas. As rodas, quem proporcionou pra gente essa troca foi o pessoal do Cris Rodas, tá? Mandar um abração lá pro pessoal do Cris Rodas, que eles que pegaram as nossas rodas à base de troca também e mandaram os rodados que a gente precisava para poder montar os pneus que a Trelleborg mandou, tá? Então, esse trator todo, né, pessoal, tirando... A plotagem, isso, filme e estofamento é, teve muitas coisas que foi feito em parceria, né? Que nem a Valtra, ela, ela ajudou também, né? Trazendo um desconto para a gente nesse equipamento, né? Para a gente poder viabilizar a compra dele. A Treleborg fez pneus à base de troca para a gente trocar. O Cris Rodas trocou para gente as rodas à base de troca também, né? Logicamente, né, pessoal, para a gente mostrar para vocês aí como pode ficar. Né, um equipamento desse daqui, caso você tenha um capricho e você queira fazer um equipamento diferente para você ter. Né? Logicamente que dá muito trabalho também. Tá? Tem muito trabalho, levou quase 30 dias para esse trator ficar pronto na transformação, porque tudo dá muito trabalho para fazer. Mas é compensatório. nas rodas. Então, O jogo de roda completo. Se você não tiver roda e for querer comprar, ele está em torno de 39 mil reais tá? as quatro rodas. Né? sem os pesos tá se você precisar comprar peso aí vai ficar mais caro isso é só o aro né? e o centro de cada roda das quatro 39 mil reais o jogo de e roda outra dele. coisa que foi feita modificação ainda para o lado de fora né e a última também foi o escapamento que o pessoal da capanema escapamentos que fez para gente tá ele doou esse escapamento para gente né falou não coloca lá que você vai gostar vai ficar bom então, a Capanema hoje é excelência em produção de, de escapamentos diretos, né? Com difusores para todo tipo de equipamento agrícola, caminhão. E eles fizeram esse escapamento aí top de linha para a gente. Ele tem um sistema de difusor elétrico. Ó, tem um motorzinho ali atrás. Se você quiser diminuir um pouquinho o barulho, você aperta. Tem o um controlinho lá na chave. Você aperta, ele fecha. Aí ele dá uma abafada no som. E se você quiser roncar alto, você pega e aperta de novo, ele abre e aí ele fica direto, tá? Então isso daí é era mais para demonstrar para vocês que dá para fazer, porque na roça não tem necessidade de você ficar abrindo e fechando, né? E como ele vem muito pouco para a cidade, agora não vai vir, né, quase nenhuma vez, né? Enquanto a gente tava mexendo nele, ele tava andando dentro da cidade, porque eu precisava ir de um lugar para o outro com ele. Mas agora que for para a roça, Acabou, né? Agora ele vai ficar pra lá e só se algum dia acontecer algum problema de pneu e tal, pra gente trazer ele. E mesmo assim, é aqui perto aqui da, da indústria. A gente nem tem que se deslocar para dentro da cidade. O escapamento, né? Que a Capanema fez pra gente. É, é um... É, eu acho que é o um item assim que... que... Que é mais barato, tá? Se você for pegar o sem difusor, até ele mandou pra gente também o sem difusor. Ele deu dois escapes pra gente. Para ah, caso você não quiser, isso daí quiser testar só o cano, é, tá em torno de mil e reais. Tá? Agora esse com difusor que tem o um motorzinho, controle elétrico e tal, tá em, tá na base de três mil Então vamos somando aí já: pneus e rodas 85 mil mais 39 mil das rodas, plotagem três e meio com isso filme. E agora vem a parte da interna que a gente mexeu também. E ah, não tem mais uma coisa mais uma aqui. coisa lado. que a gente fez foi trocar todas as lâmpadas dele. Tá, o BH não vem com, com LED. Então, assim, desde aqui agora tá bem claro aqui. É até difícil de ver, né? Mas ó, todas as luzes brancas, né? Lá em cima. Ó. As luzes da seta e meia luz também. As da capota traseira também foi trocada as quatro para LED com reator. Ali em cima tá as quatro com LED reator, tá? E só essas duas da frente aqui, que eu acho que não tem reator, porque não cabe atrás no encaixe, tá? Mas até aquelas ali, eu acho que da seta e meia luz também é com reator. Então isso daqui, pessoal, é uma modificação que de noite para você trabalhar também fica muito boa, tá? Melhora muito a qualidade né, de visibilidade do equipamento e eu acho que é uma das coisas que vocês é, devem fazer de primeiro de modificação se for fazer num trator é passar tudo para LED porque a iluminação muda Bom, mil porcento. Antes de entrar lá para dentro, também a gente fez aqui né, a edição limitada né, Limited Edition MDO Carbon, né, que é para dar nome né, a essa versão que a gente fez dessas modificações. Então, isso daqui é um. É um lembrete né, do nosso trabalho, né? Da ajuda de vocês também para montar, porque vocês que escolheram lá pelo Instagram. Lembrando também, pessoal, que quem não me segue lá no Instagram segue por lá, porque vocês vê as coisas em tempo real. E muita gente que segue por lá, que acompanha o canal, votou. Em Cada coisa que foi modificado, além extra... do adesivo Limited Edition, né? Que a gente colocou para dar essa aparência aí, né? De, um, de uma edição limitada mesmo. E realmente é, porque eu acho que deve ser o único trator do Brasil nesse formato, né? Deve ter outros BHs modificados, mas com essa aparência, né? Deve ser só esse por enquanto, né? Creio que vai sair mais agora. Se o pessoal gostar, provavelmente outros façam isso também. E a gente fez a modificação já do BH, tá? Esse aqui originalmente é um BH194, tá? Mas a gente vai fazer a reprogramação nele, ainda não foi feita. Só que eu só posso fazer a reprogramação depois de um ano. Não perder a garantia, a gente não vai fazer a reprogramação agora. Mas como já estava fazendo os adesivos, eu já pedi para fazer o 234. Porque assim que passado um ano de, de, de tempo, né? Que é o tempo da garantia, a gente vai reprogramar ele com 20% a mais de potência e ele vai chegar em 233, 234 cavalos aí, tá bom? Então, para a gente ficar mais diferente ainda com essa versão, a gente já batizou ele como BH 234. Para quem não sabe, a linha BH só vai até 224, né? Que é o motor 7.4 já do T. Esse aqui é o motor 6.6. Né? E ele consegue colocar até 20% a mais de potência, que é onde a gente vai chegar em 230. Se vocês pegarem o 224, vocês vão colocar mais 20%, ele vai ficar parecido com o T280 aí Bom, mais ou interna, menos. Na interna, eu acho que a parte que mais se destacou, né, que mais modificou mesmo, que você parece até que está em outro trator, não, na linha BH. Mas eu creio que a gente queria que todos os tratores viessem dessa maneira, né, com esse capricho. Né, com estofamento de couro, não precisava ser necessariamente nesse padrão de cor aqui, né? Mas que viesse com o um volante encapado de couro, com os bancos, né? O banco do sapo encapado de couro. E vocês podem ver que essa cor que a gente escolheu ficou muito bonita, né? Ficou uma maravilha, o um marronzinho, né? Que é inspirado, pessoal, no interior da Dodge Ram, né? Se vocês pegarem aquela que eu tava esses tempos agora, 2022... Ela tem esse padrão de cor e é muito bonito, né? Muito bonito mesmo Só que para outros tratores, pessoal, como é para as caminhonetas também Não é um padrão de cor muito legal, né? Para se manter limpo, né? Justamente por causa do, do caramelo aqui, né? Que é esse mais claro Aqui é um marrom terracota, tá? Vocês podem ver aqui que já sujou, ó, tá vendo? Só deu de transportar ele ontem Aqui também já encardiu um pouquinho, só que é só passar um vejinha, como é couro, passou um vejo, paninho, já tá limpo, tá? Essa é a facilidade do couro. A parte marrom, pessoal, vai, eu acho que vai ser muito boa, né? Vai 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 encardir menos, né? O tapete aqui, ó, ele tá marcando com solado da botina devido a essas pecinhas que estão embaixo, ó, tá vendo? Então, assim, a botina da gente tem a coloração preta, né? E aí pega, né? Nessa borracha que tá embaixo aqui, ó. Você pode ver que tá ficando as marcas em cima, tá? É, se vai sair isso aí, eu não sei, tá? Se a gente vê que tá incomodando muito, né? Marcando, a gente pede para fazer um outro tapete da cor que a gente fez o teto, né? Que a gente fez tudo em corvinho, né? O teto é corvinho, não é couro. Em corvinho preto, né? Que também ficou muito bonito. Pessoal, deu muito trabalho fazer esse interior, tá? Teve que desmontar peça por peça. Quem acompanhou pelo Instagram viu também, eu acho que aqui pelo YouTube em vídeos passados. Desceu o teto, arrancou banco, tirou todas essas carenagens, né? Ficou tudo exposto a parte interna, né, como que é o trator. E deu para ver toda a fiação, os chicotes que tava aí dá até dó, né, desmontar um trator zero para fazer isso. Mas depois de, de velho, é até mais difícil de desmontar. Pela, pelos parafusos está enferrujado por ter muita terra, né? Então, o certo é se for fazer isso mesmo. Quando tirar novo, já fazer porque dá menos trabalho e não tem perigo de depois de montar e dar algum problema. Como não teve, né? Só tirou as peças, colocou de volta no lugar, tá tudo funcionando. Pessoal, lá interna. É, ficou no mesmo preço da plotagem isso filme, tá? Ficou em R$ 3.500 toda a interna, tá? Pintura das peças, o banco em couro, banco do sapo em couro, volante em couro, teto em corvin tapete em corvin tá? É, que mais? A montagem, a desmontagem, né? Ficou em R$ 3.500. Estão anotando aí? Então vai anotando pra vocês verem o quanto que ficou para fazer uma transformação aqui. Uma daí. coisa que não deu muito certo, né? Que eu tenho que falar para vocês, foi a pintura dos braços, tá? A pintura dos braços, como ele é uma borracha, ó, tá vendo? Ó, não dá certo. Então vai ter que retirar de novo e vai ter que encapar de couro essa parte de cima, que é uma borracha, né? É uma. Tipo uma espuma injetada, né? Então ela é. Ela é flexível e toda vez que você apertar, ó, ela vai rachar toda a tinta, tá? Pronto, já tô mostrando para vocês aqui, que eu sei que vocês são zoiudo e vão ver os defeitos. Então, isso aqui não deu certo, né? Mas eu pedi para ele pintar para a gente ver como é que ficava e ficou no padrão que eu queria, né? Então, vai ter que tirar isso aqui. Aqui embaixo é plástico, ó. Então, foi pintado aqui, não tem problema, tá vendo? Plástico rígido, né? Ficou top, tá? Aqui vai ter que sacar de novo e encapar em couro, que eu acho que vai ficar até mais bonito né, do que assim pintado. So, então, essa foi a transformação do BH. Vocês viram aí que o trator ficou show de bola, ficou lindo, maravilhoso. E vocês têm aí todos os preços que foram gastos neles. Se compensa, pessoal, fazer isso daqui, para capricho e para gosto da gente, eu acho que compensa demais, porque o trator ficou maravilhoso. Tá? É, onde você passa o povo para para ver quem nem sabe o que é trator para para ver o trator porque ele chama muita atenção né você passa na rua criança olha velho olha mulher olha e fala nossa aqui é um trator né então realmente eu acho que as marcas né não só a Valtra, como qualquer outra marca pode investir né, nesse padrão de customizar né, os equipamentos diretamente da fábrica de acordo com o cliente. Eu sei que isso daria muita demanda de serviço. Né? E, ou você pode fazer que nem a gente fez também. É, fazer por conta mesmo. Paralelamente aí. Né? Mas seria legal ter as edições especiais de vez em quando. Porque a gente gosta de coisa diferente né? e fica muito bacana. Valeu, isso pessoal, até o próximo vídeo. Eu queria até falar um pouquinho mais aqui, mas minha bateria está com 5%, acredito. E ainda é só de manhã eu esqueci de carregar de noite mas tá aí um vídeozão top para vocês dessa máquina e com certeza daqui para frente vocês vão ver ele trabalhando muito na roça porque mesmo tendo feito tudo isso ele é pra roça né então assim trator tem que ficar organizado tem que ter capricho tem que limpar sempre que puder limpar mas ele tem que trabalhar que é o, o essencial e é para isso que a gente quer trator é pra trabalhar não é para fazer gracinha não é para ficar limpando todo dia, não. É para trabalhar. Deixar bonito é legal, mas trabalhar é o que faz ele se pagar e é o que a gente precisa que ele faça.